Salve galera do YouTube, beleza? Iago aqui pra mais um vídeo. Bom galera, dessa vez a gente tá aqui com um vídeo de MX Bike novamente. Bom rapaziada, antes de iniciar esse vídeo eu queria falar que a programação de MTA e tal vai voltar semana que vem. Beleza rapaziada? Rapaziada, eu fundei uma família no MTA, uma família ainda não oficializada. A gente vai ver se for dar certo, a gente vai oficializar. Cheio de novidade pra vocês, rapaziada. Eu comprei uma mansão. Quem sabe, rapaziada, eu não posto o vídeo da mansão amanhã ainda. Não sei se vai dar tempo. Rapaziada, dessa vez a gente tá aqui com essa 160, rapaziada. Louca demais. Foi o Pietro que fez, rapaziada. O mesmo criador daquela titãzinha do primeiro vídeo, rapaziada. Da 125, rapaziada. Deixa eu carregar aqui. Aí, ó, rapaziada. O mesmo criador, rapaziada. Então já sabe, rapaziada. Carinha faz duas motos da hora. Vai lá no canal do maninho lá e dá aquele likeão pro maninho. Rapaziada, ó. Motor 4 tempos, 160 cilindradas, 64 HP, rapaziada. Normalzinha, de boinha, motinha. Então bora lá pro vídeo, rapaziada. Tá massa. Então, rapaziada, bora lá, né? Grauzinho com a 160, já tô com a 160 aqui, rapaziada, ó. Rapaziada, ela não corta tanto. Cara, é buga aqui, mas tá bom, rapaziada. Ela não corta tanto, ó. Não gostei do corte muito, rapaziada. É daorinha, só que não combina com a da aceleração, ó. Rapaziada, essa moto ela veio com uma configuração empinava demais, rapaziada. Eu configurei as novas marchas pra ela, rapaziada. Então agora tá de boinha. Mas tá aprendendo a empinar agora, rapaziada. Olha ela aqui. Ah, moleque, vai aprendendo a empinar agora, rapaziada. Tá bom. Vamos dar uma olhada, ó. Terceirinha, rapaziada, ó. Vou pegar aqui que aqui ele faz curva, rapaziada. Aqui é reto, ó. Vamos vir no quebrão, rapaziada, ó. Nossa, agora eu caí. Rapaziada, agora o pai tá cada no grau, hein, rapaziada. Agora eu vou tirando o pai, que o pai tá enrolando. Ó, terceirinha, ó. Ah, moleque. Ó, os dois no quebrão, agora ele vai dar. Eu vou vir com o vento aqui. Porra. Quebrou, rapaziada, tem que ser de quarta, não tem jeito, rapaziada. Vamos lá pra rua do grau lá. Parte que dá pela grau aqui, rapaziada. Olha isso, rapaziada. Tá vindo no carro, rapaziada. Cadê enchido o motor? Esse não vem não. Vamos lá quebrão de quarta. Não deu certo que não. Ó, rapaziada. Nossa, pegada que eu fiz. Nossa, agora veio. Vai dar merda. Nossa, patinou aqui, ela não conseguiu, rapaziada. Ó, rapaziada, por que eu segurei essa moto assim, né? Porque ela fica pro grau e pra correr, rapaziada. Deixa na 170, que seja por... Rapaziada, antes deixa eu só baixar um pouquinho o volume desse jogo aqui que tá foda. 20% tá bagulho, vamos ver como vai ficar. Tá bom, caralho. Reduzidinha, fazer outra coisa aqui. Olha lá, você tem que vou confundir com a outra. Vai fazer de boa, sempre que você for fazer outra coisa. Se ele ficar em pé não faz, eu acho. Entra aqui, vai. Nossa, essa fica. Galera que deita na curva. Vem mais, vem muito. Isso aqui tem que reduzir. Nossa, reduzir sem querer, rapaziada. Ficar em pé. Ó, rapaziada, 100 por hora. Não vem assim. Ó, pegando a manhã do quebrão, rapaziada. Ó, dá uma reduzidinha, ó. Aí vai bater. Nossa. Ele já quebrou bem na curva, caralho. Vamos lá, mais um
quebrão. Estrada eu nunca consigo, rapaziada. Vamos ver, ó. Vou pegar esse temporal aqui, ó. Ai, bem na hora que a ralou caiu. Rapaziada, vamos dar uma raladinha aqui de segundinha, ó. Retinha aqui, raladinha de segundinha. Vamos ver. Terceirinha, na verdade. Não é fácil. Tá, porra. Ó, de primeira é difícil ralar, rapaziada. Ó, vamos mexer o motor, ó. Nem precisa encher o motor, senão tá muito forte. Ó, de primeira é difícil ralar, rapaziada. Porque ela vem, ela volta pros lados daí. Um segundinho aqui, ó. Dá uma freadinha aqui. Aí, rapaziada, o que buga muito minha mente, rapaziada, é essa câmera que volta, só que se não botar assim fica muito ruim de degrau. Tá, porra. É muito difícil de jogar, rapaziada. Olha isso. Ó, rapaziada, vou tentar dar uma embreadinha, ó. Nossa, consegui segurar ainda. Oh. Fique mais devagar, rapaziada. Não é assim também que funciona as coisas, caralho. Tá achando que a vida GTA, boa. Vambora lá. Rapaziada, vou tentar dar um... Nossa, de quarta, rapaziada. Segura, vou. Primeira não dá, rapaziada. Primeira não dá, a moto vem muito forte. Rapaziada, o que eu tava treinando é que é sem embreagem automática, rapaziada. Vamos ver se dá. Vamos ver no que nós faz aqui sem embreagem automática. Cadê aqui? Automatic clutch, rapaziada. Vamos tirar aqui. Tirou. Já era. Ó, rapaziada, agora ó, engatou, ó. Tem embreagem, morre. Vou ligar. Primeirinha. Vamos acelerar. Rapaziada, é muito difícil, cara, sair. É só difícil sair com a moto. Ah, saiu. Vamos embora. Eu acho mais difícil virar essa embreagem automática, rapaziada. Porque na hora de embrear ela não... Na hora de frear ela não embreia sozinha de embreada aí. Ai, rapaziada. Mas essa moto tá um clima, rapaziada. Quer ver? Vamos dar um rolezinho com ela na pista aqui, ó. Dando um grau pro caminhão. Vamos dar uma volta com ela na pista. Ó merda, tomando ralo, ó. Voltou, vamos dar aqui uma linha de embreagem. Dá aqui uma linha de embreagem. Vamos tentar ela de quarta, cortando o giro, nem cortando o giro, rapaziada. Mas ela vinha até de quinta essa moto aqui. A configuração dela aí. Eu vou mexer na configuração de transmissão dela. Pra ela andar bem e empinar bem até. Eu tenho uma DT aqui que tá. Nossa. Piada 660 aqui tá o crime, hein? Aí, tá andando bem até 160, vou dar uma baixadinha aqui porque ele vai ter curva. Curva moendo em pé não faz. Liga de desvio errado. Vambora. Aqui, ó. Virando curvinha aqui, ó. Pegar a reta e vamos dar um grau. Rapaziada, não dá pra queimar. Queimar de segunda não dá. Eita, ficou feio esse negócio. Se o Brunão estiver vendo esse vídeo, já tô fodido já. Capeta de moto. Ó merda ainda, ó. Caralho, rapaziada.
Cata a quinta dessa porra. Morreu ainda? Caralho. Pedro de volta. Saiu, porra. Não sai não, rapaziada. Não vou queimar, rapaziada. Vou deixar vir com a força dela, velho. Caralho, cadê o bosta? Ó, rapaziada, ó. Vamos dar o quebrãozinho aqui, ó. Mais um. Eu fui merda esse jogo, velho. Ah, rapaziada, esse rala de terceira, ela... Pois é, rapaziada. Nossa, que porra é essa que eu tô fazendo? Caralho, nem empurrei o teclado. Vambora. Tirando, vou ganhar tudo, ó. Ai, calica. Vou dar aquela apertada de giro, vamos ver. Vai, vem, Matinha, vem. Deixa eu ver se essa porra tava gravando certinho. Tava. Bora. Não dá pra ralar de terceira, rapaziada. Mesmo que você freia, a moto não volta. Moí esse motor da minha. Nossa, consegui segurar ainda, caralho. Esqueci, rapaziada. Que tá com. Eu só engatei a moto só. Rapaziada, aquele esquema, ó. Aê, tá saindo em terceira, rapaziada. Nossa, agora o pai dominou no grau. Ah, caralho. Ai, cara, eu sempre esqueço. Tô acostumado com embreagem. Também foi um ralo agora. Ih, caralho. Ainda vou sair. Não gosto de misturar das pistas pra pintar, rapaziada. Rapaziada, não venham quebrando essa moto. Se ela viesse não quebrou, imagina quase sempre foi ainda. Só porque eu falei, travou tudo essa porra, né? Ah, rapaziada, eu tô ficando puto já com essa embreagem. Porra de moto, vambora, vai, que eu já tô puto com vocês. Só me faz passar vergonha só. Esse grau foi daorinha. Mas rapaziada, não mais o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like aí, rapaziada. Caralho, deixa eu voltar essa câmera. Compartilha com os amigos aí, rapaziada, pra tá dando aquela fortalecida pra nós, rapaziada. Mais o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. 160 tá chave, rapaziada. Deixa aquele like aí, rapaziada. Compartilha com os amigos. Falou.